tô ao vivo, né? Salve aí, galera, que foi chegando. Deixa eu ver se tem alguém já acompanhando. Salve aí, galera. Tá chegando aí. Salve, Roma. Tá dando pra ouvir bem aí, Roma? A música tá atrapalhando? Tá dando pra ouvir bem aí meu áudio, a música de fundo? Tá dando pra ouvir? Salve aí, Herbert Silva. Salve, Maria Fernanda. Bom, não vou me enrolar muito não, porque a live vai ficar salva aqui, né, no meu Face, pra quem estiver acompanhando por aqui. E pra quem estiver acompanhando através do YouTube, então é... Já, quero primeiramente que pontuar que eu tô com o Facebook novo, né, esse Facebook aqui que eu tô fazendo essa transmissão, ele é novo. Porque o meu antigo Facebook com mais de, sei lá, eu acho que tinha uns 10 anos, foi quando iniciou o Facebook, eu fiz, e ele foi derrubado. E eu ainda nem sei o porquê, eu não consegui recorrer, porque, enfim, vários protocolos aí que não dava pra mim fazer, então nem recorrer eu tentei, não consegui nem recorrer, né, mas ele caiu, já no Face que tinha muito tempo, tinha lá minhas memórias, as lembranças, as coisas que eu compartilhei, né, os amigos que eu adicionei e aceitei, etc., é, foi jogado fora de uma hora pra outra, né, mas sem nenhuma novidade não, principalmente numa escola. É quase que normal perder, né, Face. É, o que me chateou lá no dia, eu fiquei nervoso, fiz até um post lá no Instagram falando, né, que eu tava nervoso porque eu perdi meu Facebook, mas não pela ferramenta em si, mas porque era um Face que já tinha um alcance grande, né, de público. E o que eu falo, seja no meu Face, seja no meu canal, é sempre para divulgar a verdade, né, divulgar o conhecimento. Então eu fiquei sentido porque as pessoas se perderam, né? Agora eu tô adicionando de novo e a galera tá chegando, mas enfim, é isso. Então, quem quiser adicionar meu Face, que tiver no meu canal e no YouTube, aqui no YouTube, pra quem tá assistindo no YouTube, vai estar aí na descrição desse vídeo e fixado aí no topo dos comentários o link do meu Face, e também o link da matéria que vai estar no portal da nossa escola, que eu vou fazer sobre esse vídeo aqui, né? Aí lá eu deixo referências pra galera estudar, e tem muita coisa lá no nosso portal sobre o tema em si, né? Aqui, que envolve o Hélio Couto e tudo mais. E... tem muita coisa, eu já expliquei no meu canal, aqui no canal, pra quem tiver no YouTube, porque que a gente cita o Hélio Couto e tudo mais. Mas hoje, como é um Face novo, eu vou meio que fazer um resumão e um completão, né? Um resumo mais completo de tudo que eu já falei e de toda a experiência que eu tive com a ferramenta do Hélio Couto, né? Ainda não me falaram se tá dando pra ouvir. Sim, tá dando. Pra mim tá dando de boa a música. Pra mim tá boa a música. E o áudio tá saindo bem também, né, cara? Salve Beatriz, salve Gustavo Borba. Salve Gutenberg Lima. Tamo junto aí, galera. Então tá, vamos lá. A questão é a seguinte, ó. Como o Face é novo aqui, eu vou me apresentar pra quem não me conhece. Eu sou o Leandro, né? Muitos me conhecem como Leandro Quanto. E... um barulho aqui. E antes, quando eu tinha outro Face, tinha como provar, por exemplo, que eu participei de vários grupos, né? Que envolvem a questão do Hélio Couto, da ressonância, né? E que eu conheço o trabalho dele há muitos anos. Agora não tem como fazer isso porque o Face caiu, então se a galera pesquisar pelo meu nome, provavelmente não vai achar, né, as coisas que tinha nos grupos e tudo mais. Porque não existe mais aquele Face, tem esse agora, né? Com o mesmo nome e tudo mais, mas é outro. Então, sem muita enrolação, é o seguinte, então, ó, pra quem já me conhece, já acompanha meu canal, pode parecer um pouco meio cansativo, repetitivo, essas coisas. Mas é necessário explicar, até porque a galera aqui da escola,
Tô fazendo lá as lives de podcast, né? Podcast no Brasil. E a gente fez o tema ontem, foi reagindo a alguns vídeos do Hélio Couto. Então, tem muitas pessoas que não conseguem entender o posicionamento, né? Que a galera no geral faz quanto a isso, e principalmente os posicionamentos do mestre Bob Navarro, porque, enfim, antes de entrar no, assim, nessa questão, primeiro eu vou explicar, ó. Pra quem não sabe, eu estudei por muito tempo o trabalho do Hélio Couto. Eu tô olhando pro lado aqui porque eu tô acompanhando o chat do Face através do PC e tô gravando através do meu celular. Então eu fiz. Eu conheci o trabalho do Hélio Couto há muito tempo atrás, muitos anos, né? Era bem no início ainda do trabalho dele. Ele já tinha bastante palestras gravadas, mas ele ainda era a época que ele ainda estava gravando palestras e tinha as palestras presenciais, né? Aí eu conheci o trabalho dele, um amigo me mandou, que eu estudava muito e tal, e enfim, desde novo assim eu comecei a querer entender sobre a consciência, entender a vida no geral, por alguns motivos que eu já contei também em outros momentos aqui nesse canal e no meu antigo Face. Então eu comecei a estudar muitas coisas, né? Primeiramente comecei lendo Bíblia porque eu queria entender a vida, já detalhei em outros momentos, né? Aí me desgostei de Bíblia, de igreja e tudo mais, comecei a procurar outras fontes de conhecimento, ocultismo, essas coisas. Depois foi pesando muito a barra e tal, eu comecei meio que puxar pro lado ateísta, né? Não acreditar muito nessas coisas mais, querer puxar ali mais pra forma, né? Na matéria. Então foi um longo percurso, né? E nesses estudando diversas coisas, diversos livros, né? Eu já li muitos livros também e já citei vários, né? Tem um vídeo aqui no meu canal, pra quem tiver no YouTube, que chama Os Livros que Eu Li e Continuo Lendo. É só dar uma conferida lá, eu mostrei alguns, né? Bem por cima, que eu conheço. Então, pra resumir, eu fui e conheci o trabalho do Hélio Couto nessa busca. Um amigo meu me mandou, né? Falou: olha o que esse senhorzinho tá falando. Aí eu peguei e comecei a estudar aquela palestra e fiquei impressionado ali com aquele conhecimento, né? Explicando que a matéria de fato não é real, que você vai mergulhar ali, você vai chegar no oceano primordial, que é o vácuo quântico, né? Que ele tem informação, que dá forma para tudo e etc. Aí eu gostei daquilo, comecei a estudar, procurei o site do cara. Procurei o site dele, comecei a estudar o conteúdo do site também. Cheguei na informação que ele enviava livros e tal, para quem quisesse estudar. E aí eu vi a informação que ele tinha uma tal de ferramenta, né, que era a ressonância harmônica, que transferia informações para a pessoa, qualquer coisa que ela pedisse. Não só informações, é a promessa que ele fala da ferramenta, né? Eu não estou falando pela ferramenta, estou falando o que ele próprio fala. Que qualquer coisa que você pedisse a ferramenta, você iria conseguir. Seja ela coisas. Sim, física, né, materiais ou consciência, né, informação consciencial. Aí eu vendo aquilo lá, eu falei: caralho, mano, esse bagulho é foda, eu quero isso. Só que, como sempre, eu fui, né, quase a minha vida inteira, eu, quando fiquei sabendo disso, inclusive no meu primeiro e-mail que eu mandei pedindo a ressonância harmônica, eu falei sobre isso. Eu não quis pedir casa, carro, apartamento, né? Que é o que ele fala também na ferramenta, que se pedir casa, carro, apartamento, você consegue. Eu não quis pedir isso. Eu lembro que no primeiro e-mail eu falei: Hélio, eu vi sobre sua ferramenta lá e tal, e eu quero fazer uma, pra saber como que é os métodos para eu poder fazer. E aí ele respondeu tudo. Aí no meu pedido eu peguei e falei: ó, eu não quero nada, sim, material. Eu quero me capacitar para conseguir as coisas. Aí eu falei isso e pedi nesse primeiro CD conhecimento, né, sabedoria, porque eu me inspirei em Salomão, né, lá na Bíblia. Eu gostava muito do livro de Provérbios. E aí eu pedi sabedoria, pedi a consciência de Mozart, porque na época eu sempre gostei muito de música, né, e tipo, Mozart é um cara da música clássica, né, foi professor do Beethoven. Aí eu falei: pô, eu quero uma consciência de um músico foda. Aí eu pedi sabedoria, né, conhecimento e sabedoria, pedi a consciência do Mozart e só isso, e aprimorar um pouco mais na matemática. Foi esse meu pedido. Aí, beleza. E também pedi livros e tal, mas eu não botei muita fé, eu achei que era zoeira aquilo. Aí foi, eu recebi os livros, comecei a receber os livros em casa, recebi minha primeira ressonância, fiz por meses,
E aí começou a minha jornada na ressonância. E o tema do vídeo é qual, né? Da live é qual? Por que que eu parei de usar? Eu parei pelo seguinte: como eu disse, eu comecei a acompanhar o trabalho dele bem no começo. Eu lia todos os blogs que ele postava, tipo. Quando eu conheci foi, sei lá, do final de 2013, algo assim, mais ou menos. Aí eu comecei a ler os blogs de 2011 pra frente, que foi quando ele começou a postar, e vi as palestras tudo, né? E na medida que ele ia lançando, eu ia lendo os lançamentos e vendo as palestras. Então, o site principal dele, eu li tudo que tinha de conteúdo, tudo que ele postava. Ele tem outro site que é o Wicca, né? Igreja Cristã de Aton. Eu li todas as abas, todos os departamentos, todos os posts que ele tem, né? Todas as. Como é que eu posso dizer? Tudo que tem no site eu li também, né? E aí eu fiz ressonância com CD, usando o CD por volta de uns 2 anos mais ou menos. Depois eu ainda continuei fazendo por um tempo sem o CD, né? Só por onda. Quem conhece o trabalho dele, já fez, sabe bem como que é o esquema. E eu parei por quê? Porque eu fui estudando, né? Fui entendendo. E eu estudava muito mesmo, já falei isso várias vezes. Eu gosto de deixar isso bem claro, né? Porque chega pessoas em nossa escola, que é a escola de Lúcio, escoladeluster.com.br, para quem não conhece, e não consegue, não sabe que a gente estudou o trabalho dele, e acho que a gente está atacando, né? Eu já expliquei que a gente não ataca, a gente comenta porque a gente tem que fazer comparações, análise, posicionamentos de questões que a gente não vê coerência para reposicionar, né? E também quem acha que não somos da luz, ou somos do mal, ou estamos fazendo errado porque estamos falando do Hélio Couto. Deveria julgar ele também da mesma forma, porque aí a pessoa fala: ah, não, mas ele cita o Amit Goswami, ele fala bem do Amit Goswami. Verdade, ele cita o Amit Goswami e fala bem. Primeiro, a gente cita ele, eu não estou falando mal dele. Aqui nesse caso, eu vou falar por que eu parei de usar ressonância. Por causa de discordância, alguns pontos, etc. Já já eu explico. Mas o Hélio também faz isso, e ele não só fala bem, entendeu? Ele faz comparações, análise, critica. Eu posso dar exemplos, né? Dois exemplos que eu sempre dou quando eu falo sobre esse assunto, e são exemplos válidos. Ele fala, por exemplo, do Jung e do Freud, e ele não só fala dos dois, como compara, tem uma palestra, a palestra Akhenaton, por exemplo, ele fala muito do Jung e do Freud, fala dos diálogos que eles tinham, da treta que eles tinham, e ele deixa bem claro que ele prefere o Jung, ele fala que o Jung que estava certo, ele prefere ali o monoteísmo, ele não consegue entender o politeísmo, etc. Esse aí no caso de psicanálise, né, psicologia. Mas também tem no caso de economia, por exemplo, ele também tem a opção dele, ele faz as comparações, ele tem a palestra lá, como chama? Suicídios Econômicos, onde ele fala sobre o sistema bancário e tudo mais. Aí ele fala sobre economia, né? Então ele fala sobre John Nash, ele explica lá que o Nash ganhou o prêmio Nobel, e é só pesquisar aí que é verdade, ele ganhou o prêmio Nobel de Economia, Nobel em Economia em 94, salvo engano, e em cima do também que recebeu o prêmio Nobel, Adam Smith, ele fala que o John Nash que está certo, não o Adam Smith. Então esses são dois exemplos bem básicos para vocês verem que ele também fala de outras pessoas, que ele faz comparação, seja de pessoas vivas, seja de pessoas mortas, ele faz isso. Então isso é uma coisa natural, não dá nem para entender por que as pessoas nos atacam desse jeito, falando que, enfim, falando as coisas que falam, né, sobre isso. Então, eu parei de usar a ressonância pelo seguinte. Eu fui primeiro ponto. Eu já comecei a sentir que eu não precisava mais usar a ressonância. Eu tinha usado por muito tempo e tudo mais. E para além disso, eu fui meio que entendendo o mecanismo de funcionamento dela. Não é o que eu vou explicar aqui agora nem nada. E tem vídeos na nossa escola explicando, o próprio Bob explicando como funciona a questão de como que é isso de ressonância harmônica, né? Como com uma ferramenta funcionaria, né? Com a proposta que ele dá. E eu parei porque eu comecei a entender como que é a função da ferramenta, de fato, para que ela serve. E também porque eu comecei, eu de cara, eu já fui pro sexto degrau lá, né, da escala de Maslow. Muitos vão falar que é arrogância, que é prepotência, mas não é, porque para quem não sabe, eu já expliquei, vou dar uma passada rápida. A escala de Maslow é baseada nas necessidades humanas, né? Todo humano ali, ele tem as necessidades dele interna e externa também. Que ele tem que suprir para ele poder pensar em outra coisa, fazer outra coisa. Então você tem ali na primeira, na base ali, você tem as necessidades de sobrevivência mesmo, né? Que é comer, ter onde morar, um abrigo e tal. Então você vive para isso, por isso você tem que buscar isso, solucionar isso. Aí solucionado isso, você já solucionou a questão da sobrevivência. Você já não vive mais para, você já não sobrevive mais. Você passa a viver porque você tem ali o que comer, você tem onde morar. Você já não tem mais essas preocupações.
Então você já vai para a segunda escala do degrau lá de Maslow, que seria o relacionamento, né? A reprodução e sexo, né? Assim, para ser mais batido. Porque você, como você supriu as anteriores, tem onde morar, o que comer e tal, você começa a pensar nisso. Então você vai buscar um relacionamento, pá. Depois que você solucionou esse degrau, esse segundo degrau, você já está capacitado, porque você não preocupa mais ali com quem se relacionar, em fazer sexo, em namorar, em ter carinho, em ter um companheiro, um companheiro, parceiro. Você não pensa mais nisso, você já tem, você já é seguro em relação a isso. Então você já está apto a pensar no terceiro degrau, que seria o poder. Eu ia chegar no final para dar um adendo, mas hoje eu vou falar de uma vez. Vale lembrar que na a escala, do começo ao fim, não necessariamente você precisa ter suprido aquela coisa tendo ela. Seja qual for, por exemplo, vamos primeiro. Não necessariamente você tem que ter uma casa, um abrigo, que comer certinho, para você já estar tá pensando no terceiro degrau com o poder. E etc. No final eu explico de novo, vocês vão entender melhor. Então, ó, no terceiro degrau você quer poder, porque você já tem relacionamento, você já tem o que comer, você já tem moradia. Então, o poder abrange muita coisa, mas para você entender bem, por exemplo, você já vai estar falando sobre política, vai querer entrar na política, vai querer ter um status de poder, dominar, né, domínio. Você quer estar mais acima dos demais, por assim dizer. Suprido essa necessidade, você já pode pensar no quarto degrau, que seria o autoconhecimento. Porque você já supriu isso tudo, você já tem poder, você precisa ter o que fazer, você precisa ter para onde se mover, você precisa ter o que fazer em sua vida. Mas como você já supriu praticamente tudo que você precisava para estar ali no topo, no terceiro degrau, no caso, então você já começa a pensar no autoconhecimento. Você fala, porra, eu quero conhecer, me conhecer e conhecer as coisas. Então, o autoconhecimento começa a partir do momento que você começa a se interiorizar, ou então começa a ler livros, você começa a pensar em expandir ali a sua consciência, expandir os seus parâmetros referenciais, expandir tudo aquilo que você sabe. Então, é isso, você começa a ler, estudar, perguntar, conhecer pessoas sábias, né? E assim vai. Sendo assim, você vai expandindo, aí, querendo ou não, você vai começar a esbarrar no quê? No que a gente chama de espiritualidade, né? Na religião, na religiosidade, a real. Por quê? Porque o autoconhecimento leva nisso, é inevitável. Então, quando você já deu esses saltos, os quatro degraus, você vai para espiritualidade. E quando você de fato consegue chegar nesse nível da espiritualidade, você chega no coelho que o outro chamou de sexto degrau, é o que ele acrescentou, que seria o quê? O que ele chama de unificação com o todo. Eu já tenho um vídeo no meu canal que chama-se A Unificação do Todo, do Hélio Couto. E na live de ontem também a gente falou muito sobre isso, que era a live reagindo ao Hélio Couto. Se alguém quiser deixar, Adri, se quiser deixar aí nos comentários para quem quiser assistir, se tiver fácil aí. Ou então depois eu coloco na matéria também. Enfim, mas é só ir no canal do Bob Navarro e procurar lá a live reagindo ao Hélio Couto que vocês vão ver. Aí o sexto degrau seria essa unificação com o todo. Então o que acontece? Em resumo, eu falei que eu não ia explicar, mas na verdade, para dar contexto para o que eu vou falar, eu vou ter que explicar um pouco. Em resumo, a unificação com o todo é o quê? Ele explica lá durante as palestras, nos livros e tudo mais, que a ferramenta dele possibilita a pessoa ter casa, carro, apartamento, e que a própria pessoa em si, ajustando ali seu magnetismo interno, trabalhando ali com seu ego, né? Eu vou falar da forma que ele fala. Eu já ia usar argumentos aqui da nossa escola, só que aí mistura as coisas e as pessoas podem pensar que é ele que explica sim, mas não. Você tem que trabalhar aí com o seu ego, limpar, que ele fala, né? Você tem que ir se limpando. Na medida que você vai se limpando, é o que ele explica. Você vai melhorando o seu magnetismo interno, pessoal. Então, consequentemente, você poderá, teoricamente, atrair para si mesmo coisas melhores, casa, carro, apartamento. Só que, ainda que ele fale isso, ele também fala que para a ferramenta funcionar mesmo, o sexto degrau seria o quê? Soltar tudo. Você já não. Eu vou falar de fato o que é o sexto degrau dele. Aí chega um ponto que eu parei de usar a ressonância também por isso. Por quê? Eu já tinha entendido. Falei, caramba, então peraí. Se o sexto degrau, você já não quer mais nada, você entende assim que o amanhã pertence a Deus, que tudo acontece pela vontade dele, então você não sente mais necessidade de ficar pedindo coisas. Você mais quer agradecer pelas coisas que tem do que pedir coisas. Então, para mim, não fazia sentido nenhum mais eu continuar usando a ferramenta
Sendo que eu não queria ficar pedindo mais coisas, seja elas quais forem. Até porque também eu já tinha pedido muitas coisas. Então, uma das coisas que fez eu parar de usar a ressonância harmônica foi isso. Mas também, em paralelo, consequentemente, eu já estava me cansando daquilo tudo, porque eu já tinha estudado muito e continuava estudando. Eu vi cada palestra por mais de 10 vezes, cada uma, assistindo, ouvindo em MP3, lendo no livro, os tomos, né? Então, tipo, eu fui saturando daquilo, porque eu fazia assim a ferramenta, eu tinha lido várias vezes o manual, eu entendi o trabalho, hein? Para quem acha que eu não entendi, eu vou até falar os livros que eu li, tudo certinho, pra vocês verem que eu conheço assim, o trabalho do cara. Talvez até mais que você, que possivelmente esteja vendo aí, já querendo me julgar, falando que eu tô julgando o Hélio Couto, que eu preciso estudar o Hélio Couto, que eu não conheço o Hélio Couto. E normalmente quem fala isso é pessoas que começou a estudar agora ele, faz uns 3 meses de ressonância harmônica só, tá começando, viu algumas palestras, 5, 6, 7, 8. Eu vi todas as palestras. Quando eu estudei as palestras dele, ele não tinha lançado nem a plataforma EAD ainda. E quando ele lançou, eu ainda estava estudando muito. Eu tenho lá 100% do caminho das palestras, tudo feito lá, do caminho das palestras. E ainda tem outras que eu vi, né? Tem cursos que eu cheguei a fazer. Eu confesso que eu não cheguei a comprar as aulas dele nem nada, mas eu cheguei a ver algumas porque pessoas que compraram me permitiram ver. E também porque eu não quis ver, porque eu já percebi que chegou num ponto do trabalho dele que virou mais do mesmo. Não tô criticando, isso é até natural, é normal, porque ele vai pegando uns nichos de assunto e vai meio que esmiuçando ele ali tudo para suprir a necessidade daqueles que precisam disso. Mas para quem entendeu pelo caminho das palestras, já entendeu tudo que eu tinha para ensinar. Então por isso eu não comprei nem nada, porque não precisava. Então eu parei também porque em paralelo eu fui me cansando do trabalho dele e eu fui percebendo que a coisa não era bem daquela forma como como ele diz que é, e eu pensava que era e tudo mais. Eu vi que faltava alguma coisa. E nesse ver que faltava alguma coisa, eu continuei estudando como eu sempre fiz, né? Eu li vários dos livros que ele indica na lista de livros dele. Todos que eu tive acesso, eu li, consegui comprar impresso, que eu ganhei, eu li. Que eu achei em PDF, eu li. Os que eu não li foi porque eu não consegui comprar, não achei em PDF, então não tinha como eu ler, que são a minoria. Mas eu li os livros que ele indica na lista principal, que ele indica durante as palestras, eu via os filmes que ele indicava para assistir, tudo o cara falava pra fazer, eu ia fazendo, porque eu queria descobrir aquilo que eu não estava achando, que precisava descobrir. Então eu estudei vários outros trabalhos também, não só o Hélio Couto, no caso tô falando dele aqui, mas eu via vários vídeos, várias pessoas por aí, né, vários mestres, vários sábios, e não encontrava aquela coisa que eu buscava internamente, né. Por um tempo eu juro que eu acreditei em encontrar razoavelmente no trabalho do Hélio Couto, porque ele explicava sobre a vácuo quântico e tudo mais, o que fez eu entender melhor questões bíblicas, que na época eu tinha deixado de querer entender porque não fazia sentido científico. Aí, como que eu posso dizer? Sem deixar muito longo, né? Porque eu já falei muito desse assunto, então tem uns vídeos aí no meu canal, pra quem interessou, pra quem gostou, viu sinceridade nas minhas palavras, no que eu tô falando, e se serviu de alguma forma, veja os outros vídeos que você vai entender melhor, se aprofundar melhor nos temas em geral. Mas, então, aí nesse meio tempo que eu fui me cansando do trabalho de Couto e fui estudando outras coisas, e reconectando algumas coisas da minha vida pessoal mesmo e tal, reaproximando de pessoas que a gente havia se afastado por um tempo, que hoje se encontra aqui na escola e tudo mais, tipo, enfim, né? Aí eu acabei encontrando, né, o trabalho do Bob Navarro, que fundou a Escola de Lúcifer, que muitas pessoas, principalmente do Hélio Couto, e os alunos do Hélio Couto, têm muito preconceito por ter os conceitos formados, porque eu lembro bem como é que eu conheço o trabalho do Hélio Couto, eu lembro bem como é que raciocina uma pessoa que tem o trabalho do Hélio Couto totalmente como verdade, entendeu? Tipo, como se tudo que ele falou é isso e pronto, acabou. Então, eu entendo o porquê que as pessoas têm preconceito com a escola e etc. Porque, só um exemplo, o cara posta e ensina que, tipo, você conhece um ser, se um ser é da luz ou não pelo jeito que ele fala, entende? Aí você vê alguém, pelo jeito que ele fala, se ele xinga, se ele fala palavrão, você sabe se é da luz ou não. Parece fazer sentido, só que não é bem assim, a gente explicou várias vezes. Então, se você chega e vê alguém tendo um posicionamento mais pro lado do K, mais na fúria ali, ó, é claro que ela não vai conseguir entender, porque ela pensa, ah, aquele ser ali não é da luz. Então, eu até entendo. Mas, a questão, e como a gente já falou várias vezes assim, e falou na live ontem também, o Rogério comentou lá, e é um fato, e a gente comentou também, o próprio Bob falou também no decorrer,
que aqui na escola de Lúcifer tem muitos alunos da escola, né, membros da escola, que eram aluno do Helicurto, que estudou Helicurto. Então, uma prova disso, duas das pessoas que mais estudaram Helicurto no mundo tá aqui na escola, que sou eu e o Rogério. E eu não falo isso com prepotência nem arrogância, tanto que eu desafio qualquer um que quiser, né, que acha necessário. Eu não tô desafiando por arrogância, que eu quero provar alguma coisa, eu tô falando. Pra pessoa, se a pessoa acha que eu não conheço, tô falando de coisa que eu não sei, eu topo fazer uma live, fazer alguma coisa, trocar uma ideia e provar, mostrar. Eu sei sim, olha aqui, ele ensina isso, tem esse livro, isso, etc. Então, aí eu parei também, né, eu já tinha parado de fazer ressonância harmônica. E eu meio que desvinculei totalmente ali do trabalho do Helicurto, porque eu divulgava o trabalho dele, entendeu? Para quem conhece o trabalho vai saber, eu era um ativista quântico. Eu levava aquilo a sério, entendeu? Eu levava as mandalas, né? Eu me considerava um ativista quântico. Revolucionário quântico, na verdade. RH, revolucionário quântico. RQ, aquela mandala do RQ, revolucionário quântico. Eu me considerava um. Então eu levava a sério o negócio, né? Assim como eu faço aqui na escola também. Só que a diferença é que aqui na escola eu não sinto mais aquela coisa interna de tipo, eu tô repetindo, ó, quando eu achei o Helicurto, aquele conhecimento, eu tive sim aquele vislumbre de agora sim eu encontrei aquilo que eu sempre procurei. Só que na medida que eu fui aprofundando, aprofundando, aprofundando e tal, eu vi que ainda não. Aquilo ali ele só me ampliou ali o meu entendimento, a minha visão e tudo, mas aquilo que eu procurava permanecia ainda em mim. E isso eu encontrei na escola de Lúcifer, DL. Então, ó, eu parei de usar a ressonância por isso. Primeiro ponto. Porque antes mesmo de ter encontrado a escola, eu já tinha sentido, eu já tinha determinado que eu não precisava mais da ferramenta. E também porque nesse inteirinho eu acabei conhecendo a escola e me desvinculei totalmente do trabalho do Helicurto, né? No sentido de divulgação, essas coisas que eu fazia muito, né? Hoje eu vivo e faço pela nossa escola, pela escola de Lúcifer. Então, basicamente, eu parei por isso, né? Eu poderia falar muitas coisas mais, eu vou até ler um pouco aqui os comentários. E antes de acabar, deixa eu ver quanto tempo tá a live. 28 minutos, tem pouco tempo, acho que dá pra gravar mais, se a galera estiver gostando aí e tal. Vou continuando. Então, eu vou dar um salve aqui, ler quem tá participando aqui, se chegou mais gente. Aí eu falo um pouco sobre o que eu conheço do Helicurto, né? Essa palestra, o livro, etc e tal. Eu já dei salve pra algumas pessoas, não sei se. Maria, eu já falei, né? Madri tá aí. Roma. Beatriz, salve. Gustavo Borba já deu um salve. Nickenberg, aqui, tá aqui pra baixo. Lucas, salve, Lucas. Você vai vir no camping, Lucas? Tem alguém aí nos comentários que vai vir no camping? Ariel Santos, salve. Ana Paula, salve. Fred Oliveira, salve. Matheus Rocha, salve. Salve, Dudu. É isso aí, galera. Salve Tal Marley. Herbert Silva. É isso aí. Deixa eu ver o que o povo tá comentando. Eu tô dando salve, não tô lendo. Salve, mesmo pra nós. Até porque pra ter uma casa tem que comprar ela. E pra comprar tem que vencer um olho da cara. Né? Tem que vender um olho da cara. Verdade. André tá falando aqui. Então, eu vou falar mais sobre os degraus também, né, e tal, que eu falei que eu ia falar. Deixa eu comentar mais sobre o degrau, senão eu acabo esquecendo, eu vou descendo e vou lendo nos comentários e vai fluindo, né? Então, sobre os degraus lá, né, que a gente tava falando, né, da escala. É claro, existem pessoas que enquanto ela não conseguir resolver aquelas questões, né, humana, necessidade. Enquanto ele não conseguir resolver de forma material, tipo, tem aquilo ou eu não tenho aquilo, ele não vai conseguir realmente fazer outra coisa. Voltando, se ele, por exemplo, ele não tem o que comer, não tem onde morar, dormir, ele vai viver para isso. Ele não vai ficar pensando no relacionamento, etc e tal, porque ele não tem nem o que comer. Mas tem pessoas que, sim, tem gente que mora na rua, não tem onde morar, não tem o que comer, não sabe que hora vai comer nem nada, e tem a sua companheira, e enfim, né? Fisicamente falando, ele solucionou esse problema, ou também ele tá ali morando na rua, não tem ninguém nem nada, ele não quer ter também, sabe? Então ele não solucionou o primeiro, mas solucionou o segundo. Então varia um pouco a questão, mas no geral é bem isso, né? Você tem que conseguir materialmente. Mas no meu caso, no caso de muitas pessoas, nem sempre você tem que. Eu tô falando de algumas coisas, tipo,
Eu, no meu caso, o segundo degrau, eu tenho minha parceira e dou graças a Deus que eu tenho e prefiro que seja assim. É, mas tem pessoas que conseguem solucionar isso aí internamente, falam, não, eu não preciso, tô de boa, não preciso de relacionamento, e bola pra frente, e assim vai. Eu, no caso, eu prefiro sim ter um relacionamento, eu agradeço por tê-lo, mas os outros degraus em si, eu não precisei necessariamente supri-los para poder saltar. Eu entendi o esquema, fui entendendo ali, não queria estar no poder nem nada, porque eu sei que é furada, você querer poder, você querer, enfim, é furada você buscar poder. Engraçado, né, é um paradoxo aí, o poder sempre cai na mão daquele que não quer, mas, então, é o poder de soltar, né. Então, se você soltar internamente essas questões, né, se, por exemplo, quarto degrau, o autoconhecimento, né, o autoconhecimento, na verdade, é complicado pular, né. Mas enfim, tem como você solucionar esses degraus internamente como externamente. É isso que eu queria falar sobre os degraus, deu pra entender, né? Porque o sexto degrau é o quê? Você entender que você não precisa das coisas, entendeu? Você flui com a vida, né? Tenha fé em Deus, tenha honra e amor no coração e nos posicionamentos da sua vida. E o melhor vai acontecer. É o que tá escrito na Bíblia mesmo. Buscai o reino do céu e as demais coisas serão acrescentadas. E Jesus também explicou, né, que cada dia traga o seu próprio problema, né, tipo, não fique preocupado com o dia da manhã, ele falou, né, se o pai que tá no céu cuida das árvores, cuida das plantas, cuida dos pássaros, não cuidaria de você, não seria você tão especial quanto ou mais? Então por que ter medo, né, os pássaros não temem, eles não ficam preocupados, entendeu, eles têm que comer, eles sempre têm que comer, Deus supre. Mas então, não tentará o Senhor teu Deus. Entende? As pessoas têm que ter o feeling de entender. Porque as pessoas podem entender do outro jeito. Então, ah, então não preciso fazer nada, não faço nada, eu vou ter tudo, né? E começa. Tem que ter um equilíbrio. Pra tudo na vida tem que ter um equilíbrio. Se você pode estar tranquilo, fazendo uma coisa que você considera mais tranquila, em proporção a outra que você consideraria mais complicado, mais pesado, pode ter certeza, você só pode porque tem o outro que está naquele lugar que você não queria estar. Entende? Então a gente tem que ter respeito, tem que saber. Entender a coisa, né? Não pode nem extrapolar para um lado nem extrapolar para o outro. É o meio termo disso tudo. Então, galera do Helio Culto tiver um pouco de preconceito com certas coisas, a gente explicou muito também nos vídeos e tudo mais, e é besteira, porque o próprio também na fase de expansão de consciência dele, de se reencontrar e tudo, ele usou várias coisas, ele mesmo fala. Entende? Várias coisas mesmo. Expandir a consciência, seja. Enfim, né? Não vou falar da vida particular também, não. Mas, então, ó. Será que esse cara tá falando verdade? Será que ele estudou tanto o Helio Couto assim mesmo ou ele tá tirando onda? Olha, eu ganhei vários livros dele impresso, que na época eu nem acreditei que isso era verdade, que dava mesmo e era. Então, desses livros, eu lembro muito bem, ó. O primeiro que eu ganhei foi o RH, Ressonância Harmônica, Você Cria Sua Própria Realidade. É um livro pequeno dele, mas interessante. Li várias vezes, porque é curto, pequenininho. Num dia eu lia. Depois eu ganhei o Livro de Atom, porque era a época que eu estava gravando, né, as conversas no astral. Para quem não sabe, o Livro de Atom é as palestras, conversas no astral transcritas, né, que é escrita em livro, mas é as mesmas palestras. Se você assistir e ler, você vai ver que se trata da mesma coisa. Então, essas conversas astral eu assisti várias vezes e também eu li o livro várias vezes. Eu quero lembrar mais uma vez que eu só estou olhando para cá porque eu fico pensando, não estou lendo nada, não tem nada para me ler. Quando eu olho aqui, eu estou lendo os comentários da galera pelo Facebook no computador. E para cá está minha mão, o mouse, enfim, não estou lendo. Estou falando o que eu lembro, né, de memória. Então, ó, eu li o Mentes Informadas, não, o Livro de Atom, ganhei. Li ele várias vezes mesmo, tipo, que eu não sei falar quantas, foram muitas vezes. Porque também eu considerava ele pequeno, né? É um livro que, tipo, no máximo com uma semana lendo de boa, eu já tinha lido. Então é um livro pequeno, relativo, 300 poucas páginas, eu lembro das páginas também. Li ele muitas vezes. Ele escreveu um livro com a doutora Mabel Cristina Dias, que é uma mulher que trabalhou com ele um tempo. Ele divulgava ela até no próprio site, ela tem até palestras gravadas com ele, eu vou dar um exemplo de algumas, tipo Marilyn Monroe, eles gravaram junto, tem também Projeção Astral, né, como é que chama lá,
acho que a projeção, porque faz tanto tempo que eu não vejo esse palestra que eu acabo esquecendo os nomes, né? Mas aqui ele fala sobre projeção astral, visão remota, é o nome científico, né? Na visão remota ela também tá com ele, Cleópatra, Paixão, ela também tá com ele, Centelha Divina, e assim vai, tem várias palestras que ela tá com ele. Então ele escreveu um livro também com essa mulher, que é a doutora Mabel, que é o livro chama Negócios Informados, não confundir com Mentes Informadas, que vem bem depois. O Negócio Informados era voltado mais para a área do marketing, né, de negócios mesmo. E enfim, eu li esse livro, eu não tive impresso, mas eu li ele várias vezes em PDF. Teve também que ele lançou, deixa eu lembrar aqui, depois do Negócios Informados. Aí ele lançou os tomos, né, que é as palestras lá do Caminho Escritas também. Grossão os livros, né? Dois livros, tomo 1 e tomo 2, capa vermelha e capa preta. Aí depois ele lançou. Se eu esquecer de algum, isso aí se releva, porque faz tempo mesmo. Mas eu li todos eles várias vezes, né? Depois do tomo, ele lançou. Acho que aí já foi no Mentes Informadas. Ah, não. Aí tem o Marketing Arquétipo, que ele lançou também, quase que em paralelo ao Negócios Informados. Esse Marketing Arquétipo é ele. Explicando a questão arquetípica, né, como usar os arquétipos, logos, essas coisas para poder conseguir que seu negócio funcione, né, mais focado na questão do negócio, mas geral, né, fala sobre arquétipo em geral, marketing arquétipo. Também li esse livro, esse também eu não tive impresso, mas eu tive em PDF. E depois veio o Mentes Informadas, que é um dos livros tipo principal dele, né, seria como o livro lustre aqui na escola, para assim dizer. Por assim dizer mesmo, né? Só não vai falar que eu tô falando que é tão bom quanto. Eu não tô fazendo julgo aqui. Só tô falando de importância, né? O livro pra ele é tão importante quanto seria o Lúcifer aqui na escola. Aí nesse livro, Mentes Informadas, ele tem 500 e poucas páginas, acho que é 502 páginas. Ele é dividido em 5 ou 6 partes. Eu já li, eu lembro certinho, eu li ele inteiro. Ele é maior um pouco, né? Eu li ele inteiro 5 vezes, mas eu sempre tava lendo ele, tipo, se for pegar por partes e tal, eu já devo ter lido ele, sei lá, várias vezes, né? Eu ficava vendo as partes. Aí depois desse livro Mentes Informadas, ele lançou vários outros livros, mas aí já é coletânea, compilação, coisa inédita assim mesmo, e ele já não tava lançando. Até o Mentes Informadas também não é totalmente inédito, não. Claro que tem muitas coisas inéditas ali, que ele falou só nele, mas boa parte do livro, sei lá, 70% do livro, já é um compilado de coisas que ele já tinha falado e tudo, etc, né? Posto no site e assim por diante. Então eu vi, desses livros, eu vi algumas coisas, tipo, ele fazia aquelas coletâneas lá, por exemplo, Espiritualidade e Dinheiro. Enfim, né? Tem vários desses. Eu li alguns também. Enfim, em termos de livros, é isso. Eu li todos os livros que ele lançou, inédito assim, e até algum dessas coletâneas eu li. Acho que é isso que eu tinha para dizer do trabalho, né? Tipo também, como no começo, quando eu comecei a estudar, era bem no começo, ainda existia a possibilidade de trocar ideia com ele no e-mail. E era ele de fato, porque tinha um e-mail dele, né? E dá pra saber como que ele respondia. Ele já falou nas palestras dele que ele que responde o e-mail dele, pessoal. E tem o e-mail lá da equipe dele, né? Tinha mais 5 ou 6 e-mails que a gente poderia pedir ressonância e tudo mais. Mas eu sempre falei diretamente com ele. Então ele já me respondeu muitas mensagens, inclusive com isso que eu perguntava, né? Tipo, Hélio, você acha isso, aquilo? Aí ele respondia. E com a doutora Mabel também. Eu troquei vários e-mails com ela. Inclusive, na semana que ela saiu do trabalho do aeroporto, que ela parou de fazer parte, sim, diretamente. Ela já tinha falado para mim que a gente deveria marcar um Skype para poder conversar tete a tete, porque as questões que eu estava levantando era praticamente impossível de ser falada por e-mail, né? Então a gente ia marcar para fazer esse Skype, só que em seguida, sei lá, um dia, 2 dias depois, ela desvinculou do trabalho. Ela não prestava mais, ela não respondia aquele e-mail pro trabalho do Hélio mais. Então virou outro rolê. Então não rolou. Mas eu tô falando isso pra vocês entenderem, né? A proximidade assim, que eu tive, né, do trabalho, tipo, também, pessoa, por exemplo, o Elde, que é o Elde Batista, escreveu o livro lá, Sete Camadas, não, Sete. É sobre anime e física quântica, né? A Sete. Caramba, eu esqueci o nome do livro dele agora, sumiu aqui. Mas é um livro bom, hein? Não tô. Esqueci porque tô com a memória ruim.
porque eu fumo muito, tá ligado? Mas, então, esse Eldi, ele faz terapia com ele com outro pessoalmente, né? Tá em todas as palestras. A galera consegue ver ele lá nas palestras, tem um cabelo grande assim, tá sempre lá na frente. Troquei várias ideias com esse Eldi, a gente sempre trocava ideias, sempre conversava por áudio, por mensagem, de várias formas a gente trocava muita ideia. E então é isso, ó, tipo, fui muito próximo assim do trabalho, estudava muito. Tinha pessoas na época que falava que eu era o melhor aluno do Hélio Couto. Tinha esse rolê, pra vocês terem ideia, tipo, tô falando isso tudo por quê? Quero aparecer, quero ser melhor que alguém? Não, não tem nada disso. Eu só tô querendo mostrar assim que as pessoas que vêm com os dois pés no peito querendo falar, ah, vocês precisam entender, vocês precisam estudar, vocês precisam saber, vocês não estão falando do Hélio Couto, ah, o povo da escola de Lúcio não gosta do Hélio Couto. Não é isso. Estudei muito caro, sempre nunca falei mal dele. Reposicionamentos que a gente vai fazendo aqui na escola não é para atacar ele, a gente não ataca o cara em si, a gente fala de questões, né, de argumentos, de posicionamentos. Então tem, hoje eu não estou fazendo isso especificamente, né, mas tem vários vídeos aí no meu canal que leva o nome dele, que fala sobre ele, que quem quiser entender melhor é só assistir lá. Então basicamente eu acho que é isso, galera. Vocês, até quanto tempo? Ó, 40 minutos já, falei bastante. Eu falei que eu ia voltar a descer, continuar descendo aqui, vou ver o que vocês estão falando. Aí se surgir algum assunto, a gente fala mais um pouco. Adri falou, eu fui parada de usar a ressonância. Ela me chutou pra fora. É basicamente isso, porque a Adri é minha parceira, sim, então eu conheço bem ela, eu sei como é que funciona. Tipo, ela também não tinha. Ela não ia pedir na ressonância casa, carro, apartamento. Ela não tinha essas necessidades, né? Já tinha suprido essas necessidades nela. Seja de que forma for, esse é o fato. Então, as pessoas que não estão buscando casa, carro, apartamento, uma hora ou outra vai ser cuspido para fora. Tipo, o próprio Eric Couto fala que a ferramenta não era para virar uma muleta, que era para a pessoa, né, aprender a se virar, por assim dizer, e se virar. E é o que acontece mesmo com quem usa a ressonância harmônica sem buscar casa, carro, apartamento. Tem outro vídeo aí no meu canal que gravei eu, o Rogério, que chama, se eu não me engano, Ressonância Harmônica Funciona Assim, né? Em defesa do Hélio Couto, quem quiser ver lá também, bem interessante. Gustavo Borba. Alguns Hélio Coutistas assistem um vídeo de 5 minutos da EDL. Não sintonizam e querem refutar com razão ainda. Então, é foda, né? Isso é hipocrisia. Tipo, a pessoa se acha, né? Tipo, ah, eu vi um pouquinho do vídeo, acho que sabe tudo. Só que ela não entende. Então, esse mesmo tipo de pessoa, Gustavo, é o mesmo tipo de pessoa que, por exemplo, que chega e fala assim: ah, o povo da escola de Lúcio quer crescer nas costas do Hélio Couto, eles só falam de Hélio Couto. E eles não conseguem perceber que a gente não só fala de Hélio Couto, porque, tipo, toda vez que ele que vai um vídeo parar, toda vez que um vídeo acessa eles, é claro que tem relação com Hélio Couto, porque é o que eles, né, tem envolvido. E então, para eles, parece que a gente só fala de Hélio Couto, porque a gente fala até bastante, né? Porque é necessário. Tem sim, tem vídeos no meu canal, tem matérias no portal. Mas se você pegar o geral do portal Escola de Lúcio, você vai ver que a gente fala do Hélio Couto, que não, eu falei 10% uma vez exagerando, o próprio Bob achou que foi exagerado mesmo, porque não é isso tudo, entendeu? Mas, ó, pra pessoa que fala que a gente só fala dele, você pegar 100% do trabalho e falar que a gente fala 10, já é uma diferença enorme. E não é 10, a gente fala o quê? De tudo, tudo tem lá uns 5%, 4% do trabalho geral. Fala sobre Hélio Couto, entende? Então, mas é isso. Essas mesmas pessoas, elas chegam assim, igual o Gustavo falou aí, vê um vídeo ali de 5 minutos, né? E não consegue discernir direito. Por exemplo, você vai pegar aquele acorde de 5 minutos. Aquele de fato acorda qualquer um, mas a pessoa tem que ter a dissonância cognitiva que ela fala. Se ela não tiver os parâmetros, as referências, os pacotes de informações para ela conseguir comparar, entender, assimilar, ela não vai conseguir entender aquilo ali, né? Então é um vídeo de 5 minutos que acorda qualquer um, mas não acorda a pessoa para conseguir entender mesmo. Ela tem que ter um arcabouço, tem que ter uma base, tem que ter um entendimento. Até porque na escola tem uma linguagem
própria, para assim dizer, né? Aí tem que falar, ah, então tá dizendo que foi o Bob que inventou a palavra perspectiva, por exemplo. Claro que não, mas eu falo assim, a forma da qual usamos as palavras que existem é um jeito peculiar. Tanto que quando vem alguém na escola, né, permanece por um tempo, depois sai, falando mal, inclusive, muitas vezes, algumas vezes, a gente sabe que aquela pessoa ali é da escola e tudo mais, porque ela fala igual, tá ligado? Ela usa a forma de falar, as palavras, da forma que a gente fala, entende? Muda, a pessoa, quando ela entende, ela muda. Então não adianta querer fingir, ah, porque agora eu entendi. Não, a pessoa expandiu, entendeu, porque a gente deu os pacotes e depois quer cuspir no prato e comeu, sabe? Basicamente, alguns aí, falando de todos, e isso acontece algumas vezes, poucas vezes, né? Aconteceu algumas vezes. Então é isso, né? Essas pessoas que falam isso é as que não para, não entra no site, não vai ver, né? Primeiro ponto, é aquele quântico, aquela pessoa que se diz o quântico da vida, que é foda na mecânica quântica, mas tem medo de Lúcifer. Entende? O cara estuda mecânica quântica e tem medo do nome Lúcifer. Entendeu? Não, tem muito nexo. Começa por aí. O estereótipo. Então, muitos já não entram no site nem nada, porque já vê um nome, já fala, olha que tal, ó, os caras do mal. E outros é porque, tipo, eles acham que sabem tudo, né? Então, acho que a gente só fala velho couto porque a gente quer hypar. É a visão que eles têm, a visão deles, esse projeto na gente. Que a gente quer hypar em cima do velho couto, igual o Bob já falou, é verdade. Sim, também, a gente quer arrebatar alunos que identifiquem o que a gente está falando e que cheguem e nos ajude na missão. Né? Não vou ser hipócrita também. É claro, falar do velho couto traz views, isso é importante. Não porque, ó, agora eu vou ficar rico com o meu canal. Meu canal nem é monetizado, entende? Então não vem esse pensamento que não faz sentido. A questão de conseguir pessoas é para somar na missão, e porque também a gente, no trabalho nosso, a gente não ensina e fala, vai fazer o que você quiser. A gente tem uma comunhão, né? A gente tem um propósito, uma união, entendeu? As pessoas servem para alguma coisa na obra de Deus, entendeu? Não é cada um por si, Deus por todos, não. Então, é claro, é importante para nós, essas almas que chegam, porque também vai nos ajudar a fazer o que a gente tem que fazer, e quem está na escola sabe muito bem o que é, como funciona. Então é mais ou menos isso, né? Meio que perdi o fio do meado que eu tava falando aqui. Então, mas eu lembrei. A gente quer sim views, é necessário, precisa, que arrebata pessoas e tudo mais. Só que a pessoa julga que é isso só, ela pensa que a gente quer isso e pronto, acabou. Não entende que tem um propósito, não entende que tem um porquê. E consequentemente ela pensa que o nosso site é feito nas costas do Hélio Couto. Sendo que, eu acabei de falar, é poucos por cento do conteúdo do site que envolve o Hélio Couto. Então, como a pessoa não entra, não estuda, não vê, nunca fez um curso do pré-iniciação, nunca leu o livro do Bob, nunca, sabe, nunca pegou e foi ver de fato o que está sendo falado, então ela fica julgando, falando, ah, vocês só quer falar do Hélio Couto, vocês querem crescer nas costas do Hélio Couto, entende? Então eles pensam que nossa escola se resume em Hélio Couto, entende? E é foda isso, né? Vamos lá, vou continuar lendo os comentários aqui. Tá dando para ouvir bem? Eu não sei se eu tô falando muito baixo ou se a música de fundo tá muito alta. Acho que tá bom, né? Aqui, ó. Ele também respondeu pro Gustavo. Basicamente, o que eu falei, só que ele resumiu, né? Verdade, se acham coerentes nos próprios preconceitos. Com certeza. Eu não tinha visto. Até 24 minutos que ela comentou isso. Herbert Silva falando, assisti Enjoei também, encontrei o vídeo do Rogério com o Leandro e me senti em casa. Ó, da hora, hein? Ó, depoimento aí. Qual o vídeo meu com o Rogério? Aquele ressonância harmônica funciona ou foi algum outro? Você era mesmo um ativista quântico. Aqui, a Adri tá falando, a Adri me conhece da época de. A gente se conheceu por causa desse rolê, né? Eu com a Adri, e a Adri é minha parceira, né? Minha mulher, minha esposa, minha companheira, minha namorada. Então, ela fala aqui, ó, você era mesmo um ativista quântico, de fato, tanto que foi nessa que ela me achou, né? Eu tava levando para o conhecimento adiante. Eu sempre fui assim, né, com as coisas que eu faço. Aqui também é a mesma coisa. Aí eu tô fazendo uma live sobre o quê? Sobre uma escola, sobre conhecimento. Apesar que eu tô falando sobre a ressonância, mas por que que eu tô falando? Eu tô explicando por que que eu deixei de fazer, né? Então, é pra nossa escola que eu tô fazendo esse vídeo, não pra.
É, Fred Oliveira, saí do Hélio quando conheci a IDL. Até o Josimar e depois de consumir o conteúdo do canal Espectral. Depois fui sintonizando os demais canais dos mestres. Da hora, o Fred, ó, não sabia. Então, o Herbert Silva, o Fred, são pessoas relativamente mais recentes na escola, então, né? Porque o próprio Spector também, ó, uma pessoa que está bem, né, bem engajada na escola e tudo mais, faz coisas muito impressionantes e tal, mas ele também é um pouco novo, né? Assim, em comparação, sei lá, a mim e a outros alunos aí, né? Acho que um ano na escola, mais ou menos, né? Lucas. Ah, o Lucas respondeu que vai, da hora. Doutor de Souza, tá muito boa, mestre, valeu. Salve Ronaldo Vieira. Salve Amanda. Salve Isabel, é minha mãe participando, hein? Boa noite. É, minha mãe sabe que ela via, né, meu CD da ressonância, né, colocava lá no DVD na sala. Ela via que eu tinha vários manual, né? Porque como eu fiz várias ressonâncias, toda ressonância vinha um manual. Na época era assim, né? Agora mudou tudo, o esquema, o manual era físico mesmo, né? Impresso. Tanto que eu tinha ele em formatos diferentes, porque mudou, né, com o tempo. Então ela via lá, inclusive o meu irmão também começou a fazer ressonância, não sei se faz até hoje, mas quando eu fui embora de lá ele tava fazendo também. Ele falou que deu pra entender, mas eu nem sei mais o que que é. Aqui, ó, Cezinha Amaral, qual a razão da sua live, brother? Sem maldade. Ué, a razão da minha live é explicar por que que eu deixei de fazer a ressonância harmônica, né? E só se ver a live inteira, que já tá com 51 minutos, você vai entender a razão da minha live. É simples, eu expliquei no decorrer aqui da live inteira. E a razão tá no título, ó. A razão é explicar por que que eu deixei de fazer a ressonância harmônica. Não tô com intenção de prejudicar nem nada, eu só deixei de fazer, expliquei muito bem. E ainda não falei mal da ferramenta, se quiser, você assiste a live que depois vai ficar salva. Hoje em dia eu não sou mais aluno do Hélio Couto, se não considero um aluno do Hélio Couto como eu considerava um aluno do Hélio Couto. No entanto, eu não estou fazendo esse vídeo só para não façam ressonância harmônica, eu estou contra a ressonância harmônica. Pelo contrário, eu já falei várias vezes, eu fiz por mais de 2 anos, eu expliquei tudo que não vou explicar de novo, você chegou atrasado, né? Que o cara comentou, fez 17 minutos. E talvez comentou, não sei, se estiver assistindo ainda, comenta aí embaixo aí, eu estou falando na boa, na moral, sem maldade. Eu só estou explicando porque eu deixei de fazer ressonância harmônica e a explicação tem coerência, só você assistir, e é uma coisa que pode acontecer com qualquer um, e já aconteceu com pessoas que ainda se consideram aluno do Hélio Couto, continuam estudando o conteúdo do Hélio Couto, porém parou de fazer a ressonância harmônica por motivos bem parecidos com o que eu falei aqui também. E eu não estou copiando ninguém, eu só falei o que de fato o porquê que eu parei. No sentido, tem pessoas que pararam de fazer ressonância harmônica, que não pararam de seguir o trabalho do Hélio Couto e tudo mais, porque entendeu o que eu expliquei aqui. Que depois que você entende que você não precisa pedir mais nada, que é melhor você agradecer do que pedir tudo mais, qual que é o sentido de ficar pedindo? Entendeu? E eu não tô falando que não devo pedir, não devo fazer, que devo. Eu não tô querendo boicotar. Aqui, ele tá comentando aqui, ó, Cezinho. Então, meu canal chama. Aqui, ó. A Adriana Rodrigues colocou aí, ó. Canal Leandro Quando, tá aí nos comentários. Aí você vê lá depois. O que que eu tava falando? Quando eu não estou querendo boicotar a ferramenta dele nem nada, porque quando eu fiz, tem um radinho aqui, galera, que a gente comunica. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Como eu estava dizendo aqui, o que eu estava falando? Não tô querendo boicotar nem nada, porque a ferramenta serviu muito pra mim na época. Agora eu entendi mais ou menos como funciona e tudo, não quero falar disso aqui, não tô falando, não, eu vou explicar a ferramenta, mas poderia, mas não é uma questão. Depois que eu entendi o processo da vida, entendi o que eu entendo hoje, eu explico muito bem no meu canal, eu não precisava mais fazer a ferramenta. Então, a intenção, o Cezinha perguntou, né? Perguntou, qual a razão da sua live? Brother, sem maldade. Então, já que é sem maldade, eu tô respondendo sem maldade também, a razão é essa. É explicar o porquê que eu parei de fazer a ressonância. Só isso. E tô explicando, né? Falei muito aí no decorrer. Se você no futuro é só ver. E essa live também vai pro meu canal depois. Eu faço uma edição nela, etc. Eu coloco lá. E depois coloco em nosso portal.
Anne, salve Anne. Eu não gosto de endeusar ninguém. É uma pena porque me desanima até para conhecer. Eu não sei o que você tá querendo dizer, Anne. Para as pessoas seguirem copiando. É, ah tá. É, ele fala isso mesmo. Seguirem copiando, né? Porque... Morena Flor. Salve, Morena Flor. É, porque... Há uma ressonância com R$200 cada. Eu não tenho como comprar. Poderia ser mais barato. Então, eu não falo pela equipe do Eric Couto, não. Eu falo pela escola de Lúcio aqui. Mas... A questão da ressonância, na verdade, ela é mais cara, né? Na época que eu fiz, lá na época que eu fiz, era 260. Hoje em dia é mais, eu acho que tá em torno de R$300, mais ou menos. Só que, na época que eu fiz, também eu fiz ressonâncias de graça e tudo mais, porque ele possibilita essa... Ele dá essa possibilidade, né, de fazer gratuitamente pela ICA lá. Inclusive, na época eu fiz, chegava rápido, uma semana, um mês, no máximo. Eu não esperei isso. Só mais pra frente que eu fiz outra lá, eu esperei uns 3 meses. É, então ele oferece essa possibilidade, porém, hoje, eu não sei se as pessoas fazem tudo, mas deve demorar bastante, né, porque tem bastante gente, né, e muita gente pede gratuitamente, então é complicado. Mas enfim, realmente, né, é meio salgado o preço, né, mas enfim, não vou ficar desvalorizando o que o cara tá fazendo, cada um. Eu só tô falando aqui porque eu deixei de usar, expliquei muito bem. E pra quem não viu aí toda a live, vai ficar gravado, é só assistir de novo. Mas, em resumo, ó, eu não falei que não funciona, não usem e tal. E que eu arrependi, o cara é um charlatão. Não falei nada disso. Nada disso. Eu expliquei muito bem. Cada detalhe. E eu fiz por mais de 2 anos a ferramenta. Para que eu esqueci dele. Desculpa... Ignore. Você está se referindo ao L? Eu acho que sim. Ao L. Isso é fato. Isso é fato rituais com a Wasca, R$150. Enfim, o coletivo se embaralha cada vez mais. É, complicado, né? Mas. Enfim, né? R$250 o ritual. Eu não sei porque, tipo. Aqui no reino, aqui no sítio. Ainda não é com uma frequência muito grande, mas a gente também faz rituais, né? E, enfim, a gente sabe o trabalho que é pra fazer, né? Pra conseguir o que precisa, né? As ferramentas, os itens, né? Enfim, e o próprio trabalho em si é algo que não é simples, entendeu? Que tem um custo também. Então, eu não sei, eu não vou julgar também, né, se tá certo, tá errado o valor. Eu acho que cada um que lide ali com Deus, né, perante as coisas que faz na vida. A gente não pode esquecer da honra do amor e do porquê fazemos as coisas, né. Se há justiça por detrás, se há um propósito, entende? Se o valor, esse valor é investido em quê, sabe? Enfim, é muitas coisas pra analisar. Mas aqui no caso na escola, até tem a ver com a questão do helicóptero também, que a gente sempre fala, é que muitos julgam, né? Tipo, eu vou falar assim, para os alunos do helicóptero entender. O helicóptero não é o professor de vocês? Aqui na escola de Lúcifer tem também tem professores, mas tem o professor dos professores e dos alunos, etc. Esse professor é o Bob. E... O que eu ia falar sobre isso mesmo? Deixa eu ler aqui de novo, eu esqueci. Me ajude a lembrar aí, galera, o que eu tava assinando aqui. Lembrei. Esse professor é o Bob. Aí muitas pessoas criticam, falam do Bob, não sei o que. Ah, lá, ele também, ele vende curso. A maioria das coisas na escola é gratuito. A minoria tem valor. E ainda assim, pra quem dá um jeito, consegue, prova, fala ali que precisa e tudo mais... Que não tem condições, a pessoa consegue acessar também, gratuitamente, conseguiu muitas vezes. E é poucas coisas paga mesmo. E doações e tal, e a gente lança conteúdo pra caramba e tal. E tem muitas pessoas que julgam, né, falando que as pessoas são bobas, porque, sei lá, compra o curso, ou então porque
doa, ou sei lá, sendo que a gente já falou, as coisas que é doado, comprado na nossa escola Vida Périto, que é a nossa moeda digital, que logo vai ter um valor muito maior, tipo Bitcoin, né, quem entende aí de economia, de moeda, de troca de recursos no reino, entende como funciona uma moeda. Então, como a gente está expandindo cada vez mais um reino, um lugar, obviamente a gente tem que ter forma de trocar serviços, produtos, etc. Então, tem que ter uma moeda. Essa moeda já existe, é uma moeda digital, chama Térito. Então, tudo que você doa e tal é convertido em Térito, que você ajuda, que você compra, é convertido em Térito. E, enfim, tem vários motivos positivos para você querer... entre aspas, investir, por assim dizer, e ainda e a gente, falando de novo, tudo que é comprado, né, tipo, eu tô falando porque o Matheus falou sobre a Ayahuasca de R$250, né, não tô falando que eu concordo nem discordo, tô explicando, aqui na nossa escola e tal, tudo que é investido, comprado, etc, a gente sabe pra onde vai, né, é tudo investido aqui, ó, nos animais, no terreno, lugar, tudo que vai servir para as próprias pessoas que já estão investindo também. Então a gente sabe o que acontece aqui, entendeu? A gente vive junto, é uma comunidade. Agora, e muitas pessoas criticam. Agora veja bem o que eu estou querendo dizer. Ó. Agora vê o Hélio Couto. Eu não estou criticando. Eu só tento entender porque tem alunos do Hélio até que falam isso. E outras pessoas que não são aluno dele nem nada que falam da gente, mas não falam dele, né? Assim, conhece ele, acompanha ele, mas com ele não tem nada que a gente tem. Sendo que, tipo, não sou contra a questão do dinheiro, cobrar. Mas ele também, ele tem cursos pagos e muitos mais cursos pagos que a gente. A maioria das coisas hoje em dia dele tudo pago. As gratuitas já lançou, raramente lança alguma coisa gratuita. Hoje em dia, né? Palestras, as coisas, gravações. Então, ó, ele também vende curso. A ressonância mesmo, eu falaria, ó, a menina perguntou, né? Ah, por que é R$200? Eu não tenho condições para pagar. Ele dá gratuito também, mas a maioria é paga, né? E tipo, é 300 conto. Né? Na época lá era 260, porque era 290, hoje eu não sei. Então, tipo, entra muito dinheiro. Porém, as pessoas não sabem, não vê onde ele está investindo. Não estou falando que ele não faz coisa certa ou errada com o dinheiro. É óbvio que dá pra gente saber. Ele investe nos livros que ele vai fazer, no trabalho. Mas é muito dinheiro que entra. Tipo, não tem como você saber o que ele faz. Já aqui, não que a gente fique administrando tudo. Aqui a gente confia e a gente vê. Entendeu? Não é que eu quero ver o que o Bob está fazendo. Então, o que... Entende? Você vê as coisas acontecendo. Né? Por exemplo, eu ajudo o Bob a tratar dos bichos. Eu sei, gasto com ração, né? Tem alimentação, tem expansão das coisas, tem manter o site, tem tudo rolando. A gente sabe para onde o dinheiro está indo. Né? Assim, no geral, não é que você pega e fica olhando assim. Você sabe que está sendo investido, você tem como saber, você interage. Né? É algo vivo, real. Né? É uma comunhão, uma união. As pessoas reclamam. Já, tipo, o culto que ninguém sabe. Vai lá, paga, compra e tudo. E eles não reclamam. Eu não tô falando que tem que reclamar. Eu só tô falando assim, não faz sentido ficar reclamando da gente, então, sabe? Porque o mais normal é a pessoa falar, ah, vocês vendem curso. As pessoas normalmente falam isso porque é coisa espiritual. É verdade. Parece fazer sentido, né? Mas eu já falei, é poucos que são pagos. A maioria das coisas são tudo livre, né? Até hoje a gente faz live todo dia. Ó, dia sim, dia não. A gente faz podcast de mais de 3 horas aberto, todo mundo assistir. Eu tô gravando live aqui agora aberto pra todo mundo assistir. Tem vídeos mais vídeos no canal aberto pra todo mundo assistir. Algumas poucas coisas que a gente cobra. Agora, de novo, velho, o Couto hoje em dia. É raramente ele lança um vídeo gratuito, muito raramente. A maioria dos vídeos dele é tudo fechado, dentro da plataforma dele é pago. E as pessoas não reclamam disso. Algumas, raramente. Mas eu digo, as que interagem com nós, as que discutem com nós aqui e nos julgam, elas não reclamam. E reclamam da gente aqui. Então eu acho um pouco meio incoerente, não sei, meio injusto. Para com a gente, né? Mas enfim, eu não sei se o Cezinha tá aí ainda, se ele entendeu o propósito. Ah, está sim acompanhando, ele falou. Então, o propósito é esse, eu acho que deu pra entender, né? Nada contra o cara, hoje em dia eu não sou mais aluno, assim, seguidor igual era. Eu não vou repetir tudo de novo aqui, depois você assiste, porque senão vai ficar muito grande e quem já viu vai achar chato e sai da live, etc. Mas eu já falei, eu fui um grande aluno do Hélio Couto, entende? Eu falei no começo dessa live que eu perdi um Facebook, esse Facebook aqui é novo. No outro eu tinha como provar, você poderia ir em qualquer grupo de ressonância harmônica, os maiores de todos, tipo, os maiores mesmo. Você pesquisava lá, você ia ver, desde 2014, eu tava lá ajudando a galera a entender a palestra de Jesus, palestra, todas as palestras, entende?
Pra vocês terem ideia, eu vi todas, aquela auto-sabotagem, somatização, que ele faz relação lá com os Anunnaki, né, os seres que vieram do céu, eu vi várias vezes, eu sei explicar ela. Eu vi todas as palestras, eu vi tudo do cara, considerado um grande aluno dele mesmo, né. Então eu não tô atacando nem nada, só tô falando porque que eu parei de usar. E hoje em dia eu não sou mais aquele aluno fiel, divulgador, eu era um ativista quântico, sabe. Eu falei isso no decorrer, não sei se você já tava assistindo aí, mas eu era um revolucionário quântico. Lembra a ferramenta, a RH? Eu deixava ela deixava no meu celular de fundo, deixava num lugar pra eu ficar vendo. Porque segundo ele mesmo, eu sei o sentido disso. Eu não vou explicar isso aqui agora, eu vou falar só o que ele fala mesmo. E tem sentido, eu sei por que é. Mas as mandalas têm uma informação embutida nela, né? Que trabalha com o seu inconsciente, que faz você melhorar naquilo do qual você está trabalhando. Então, na Revolucionário Quântico, por exemplo, a pessoa usava, deixava um lugar que ele observando, então ele recebia uma informação que faria a pessoa fazer. Fazer o quê? Divulgar a física quântica, a mecânica quântica, o trabalho dele, essas coisas, entendeu? E ele fala isso, e tem vários outros mandalas. Então, quando eu considerava um revolucionário quântico, essa mandala estava sempre acessível, estava sempre com ela em algum lugar para me ver, para me... Entende? Eu tô dizendo o seguinte, eu era um grande aluno, entende? Hoje em dia não, mas não tenho nada contra o trabalho. Na nossa escola a gente pontua algumas coisas que hoje em dia não estou cuspindo no prato nem nada, eu sou grato por ele, já falei, agradeço por todos os livros, agradeço por tudo que ele me ajudou, e me ajudou mesmo, inclusive a sincronia, agora são 19:19 aqui no celular, para vocês verem, não estou zoando, não é mentira, quem entende sincronia sabe por que eu falei da sincronia aí, 19:19, né? Mas hoje em dia tem algumas coisas que eu vejo que não é bem como ele falava, né? Eu expandi meus horizontes. E é sobre isso que eu falo no meu canal. Sempre de uma forma educada, pra ninguém pensar que eu tô querendo atacar ele, que eu tô cuspindo o prato, que agora... Entende? Essas coisas assim. Mas enfim, eu acho que vou encerrar agora, ó. Mais de uma hora de live já. Então, ó, a Beatriz falando que o Leandro não está falando mal do Hélio Couto. Está dizendo a experiência dele com o conteúdo do Hélio, realmente. Eu tô falando porque que eu deixei de usar a ressonância harmônica, né? Esse vídeo aqui eu poderia muito bem, de boa, ficar até lá no grupo Ressonância Harmônica, depoimentos, sabe? Só que só deles ver que tem relação com Escola de Lúcifer, alguns já conhecem o Capu, eles excluem, entendeu? Eles não querem nem ver, sendo que eu tô dando aqui meu testemunho com a ferramenta, não falei mal dela, usei mais de 2 anos, falei um monte de coisa que eles não deixam, sabe? Não tem nexo. Aqui, minha mãe aqui falando, é verdade, estuda muito. Mike, vocês que pensam, vocês precisam de muita catarse. Conheço o trabalho dele. Falta luz. Dele quem? Oh, o cara chama Mike Luz. De quem que ele tá falando aqui? Falta luz? Trabalho de quem? Você que pensa, vocês precisam de muita catarse. Aqui, ó, até que tá falando mal de nós aqui já, né? Só pra ele falar, vocês precisam de muita catarse. Eu acabei de falar, mano, no livro do Hélio Couto Mente Desinformada, que eu ganhei na época do lançamento, ganhei mais de um, li mais 5 vezes, estudei pra caralho aquele livro. Lá o Hélio Couto fala da catarse dele de 12 anos, né? Então as pessoas falam desse jeito, ah, eu preciso de muita catarse, nem me conhece. Com certeza eu fiz muito mais ressonância que essa pessoa que tá falando aqui. Com certeza eu conheço o trabalho do Hélio Couto há muito mais tempo que essa pessoa que tá falando aqui. E com certeza eu vi muito mais palestras do Hélio Couto que ele viu e sempre assim. Eu falei disso nessa mesma live, hein? Ó, vocês que pensam, vocês precisam de muita catarse. Então, tipo, quem que é ele pra falar, por exemplo, ele tá na minha live. Quem que é ele pra falar que precisa de muito catarse? Ele me conhece? Ele sabe o que eu já passei? Ele sabe o que eu sei? Já me viu alguma vez? Conhece meu canal? Já viu os vídeos que eu faço? Você faz algum? Já conversou com as pessoas que eu lidava na época? Já viu os grupos que eu interagia sobre a questão do Hélio Couto? Eu não posso te provar agora porque eu perdi meu canal tem pouco tempo, por censura. Pessoas que pensam tipo você assim, censuram a gente, né? Então eu perdi meu canal, meu outro Facebook há pouco tempo. Mas se eu não tivesse perdido ele, eu poderia te provar. É só você ir nos maiores grupos que envolve a conversa sobre Hélio Couto, sobre a harmonia e tal, e pesquisar lá pra você ver se não tem coisas minhas de 2014, final de 2013, 2015 mais ou menos, se não tem várias coisas lá que eu explicando pra galera, explicando a palestra de Jesus do Hélio Couto, explicando a Kenato, explicando um monte de coisa. Faz tempo que eu tô no rolê. E aí chega Mike Luz
Oi, vocês têm que passar por muita catarse, porque eu sou Mike Luz. Eu me iluminei. É, a Adri já deu um chega pra lá, né? Ele que ele nem viu, né, essa parte que eu falei aqui, mas não precisa ver também, não. Serve pra quem tiver que ver, né? É, o Gustavo falando aqui, ó. É falar do Hélio Couto que a galera já pensa. Ixi, tá falando mal. Bem isso. Romário, salve aí. Salve, Romário Vieira. É. Então, ó, a Adri tá falando aqui, ó. É questão da falta de contexto. Por isso, a gente da escola é justo. Nós vamos observar o contexto para depois fazer ou falar algo. Eles não. Eles olham e julgam, ou seja, são injustos. Então, verdade. Ontem na live, eu nem lembrava, até lembrei disso na live que a gente faz junto lá. Eu, o Bob, o Rogério, eu, o Mestre Bob, o Rogério, o Renan. Enfim, nós aqui, a galera, a gente faz o podcast lá, né? Pra quem não sabe, tá no canal do Bob. Dia sim, dia não. Então a gente reage a vários temas e tal. Reage ao full podcast lá, os participantes lá da conversa. Então a gente reage. E o último podcast que a gente fez foi um react de dois vídeos do Hélio Couto. Nesse, o Mestre Bob pontuou uma coisa muito importante lá que a Adri comentou aqui e é pertinente de falar novamente. Que é o seguinte, muitos falam, poderiam falar. Ué, mas o Bob mesmo, ele não estuda nada. Ele não estudou o trabalho do Couto. Quem que é ele que falou do trabalho do Couto? Isso ele pontuou na live de ontem, é verdade. É fato, ele não foi lá estudar o trabalho do Hélio Couto e tal. Ele custou ainda até pra acessar o Hélio Couto. Né? Tipo, ele demorou pra ir ver quem é o Hélio Couto. E não fica estudando nem nada. Porém, tem eu, tem o Rogério e tem vários outros aqui que estudaram incansavelmente e profundamente o trabalho. Então a gente sabe, a gente conversa, né? Então, se tiver algum ponto, tanto que na própria live lá mesmo, tem algumas vezes que eu até falei, pedi desculpa pra ele, falei assim, ó, eu só tô, porque é questão de respeito mesmo, assim, porque pode parecer que eu tava querendo, eu mesmo querendo dizer que ele tava incoerente no que ele tava falando, mas pelo contrário, eu falei, ó, na verdade, essa parte que você falou, porque quando ele explica, tem gente que não entende isso, ele vai explicar tal coisa, e aí, o que ele tava falando sobre aquilo tá certo, só que algum posicionamento, por exemplo, ele fala assim, porque o livro... É, mente interligada do Hélio Couto, o Hélio Couto não tem mente interligada. Aí vamos supor que ele falou mente interligada do Hélio Couto. Aí a pessoa, lá, ele nem sabe, ela falou errado. Isso é detalhe que ele não sabe mesmo, porque ele não fica lá olhando, mas a conclusão do que foi explicado, eu sempre assinei. E o Rogério, a gente conhece o trabalho do Hélio Couto, e a gente assina. E quando alguma coisa sai, a gente fala, bom, na verdade, essa parte, ele falou isso. Ah, aí a partir dali ele fala outra coisa, entende? Então, a gente aqui é unido pra isso mesmo. Porque, tipo... Quem é a pessoa que sozinho vai conhecer todas as coisas? Agora, unido, a gente forma um corpo. Com vários ângulos de olhares. Entende? Então, ainda que ele não conheça o trabalho do Hélio Couto, não sai fora do que a Adri acabou de falar aqui, ó. Que a gente não julga antes de olhar. Mesmo ele, porque a gente olha muitas coisas, a gente olha por ele, entendeu? E vice-versa. Enfim. Então é isso, né? O que a Adri falou é verdade. E foi, minha gatinha tá miando aqui. Na verdade, a gatinha é da Adri. Não sei se eu deixo ela lá fora um pouco. São 7h20, acho que não. Tá chovendo. Não quer deixar sair porque tá chovendo. E à noite também eles ficam comigo aqui em casa, na cama, né? Eles dormem comigo. Com a gente, né? Comigo, com a gente também. Aqui, ó, Alessandre tá perguntando o que eu acho da instituição gnóstica de Samael. É, já ouviu falar assim? Eu já ouvi falar assim. Eu particularmente, é uma opinião particular. Eu nunca fui muito fã, não. Eu já li, sim. Já entrei no site dele. Já baixei alguns PDF. Eu acho que ele exagera. Ele tem alguns problemas na questão que envolve
a libido, né, a questão da energia sexual. Então, eu particularmente não sou muito fã, não. Entende? E tem um vídeo também. Eu vou ver se eu pego ele aqui agora. Eu ia pedir pra Adri, mas pra ela vai ser mais difícil de achar, né? Mas eu tenho um canal que chama Sete Seres Morning Star, da qual eu coloco alguns vídeos, resposta que o Bob deu, né? Tem um vídeo só meu mesmo lá. O canal é meu, mas eu coloco vídeos mais da escola no geral, principalmente do Bob. Tem mais do Bob lá e um meu. Mais pra frente eu não sei se pode colocar algumas outras coisas, mas a princípio é pra isso que serve, pra colocar algumas respostas que o Bob deu sobre coisas diferentes e que não derruba o canal, mas que é importante, entende? E, então tá lá. E por que eu tô falando isso? Porque tem um que é sobre isso, sobre o Samael. E vou ver se eu acho aqui. Já falei tudo, não vou colocar aí. As pessoas fazem um pouco de esforço também lá conhecer o canal, né? Mas se alguém quiser colocar, se alguém quiser colocar, fica à vontade. Mas tem um canal Sete Seres Morning Star, que é o meu canal lá. Tem um vídeo que fala sobre isso daí, né? Foi perguntado. Sobre o Samael e a gnose em si, né? Eu vou mandar o canal aqui, ó. Então, se a pessoa interessar em ver, procura lá e tem diversas coisas também, né? Pra quem quiser interessar. Sobre Aleister Crowley, sobre falar em línguas, sobre os três dias de escuridão, né? Que tá na Bíblia. Algumas pessoas perguntam, né? Como é que funciona isso. Tem também sobre... Tem de tudo lá. Tem até sobre o cara lá que fundou, por assim dizer, o Rastafari, né? Rastafari. Esqueci o nome dele lá. Não sei pronunciar, na verdade, o nome dele direito. Tem muitas coisas, muitos vídeos importantes. Tem sobre arquétipos também. Quem gosta de arquétipo é a galera do Eli Colton. Muito importante, hein? Tem o vídeo do arquétipo da águia e do arquétipo do leão. E sinceramente, é sério, eu conheço o livro Marketing e Arquétipo do Eli Colton. Já li várias vezes. Eu conheço o que o Eli Colton fala sobre arquétipo, porque eu estudei muito, usei, utilizei PNL, o bagulho todo. Eu tô ligado. E nesses dois vídeos, sobre o arquétipo da águia e sobre o arquétipo do leão, sem zoeira, tem informações ali, muito, muito, muito além do que o Eli já explicou sobre arquétipos. Então é só a galera prestar atenção e assistir. E quem tiver dúvida sobre coisas que é falado nos vídeos, seja no meu, seja no do Bob também, vocês podem deixar nos comentários desse vídeo aqui, aí no canal do YouTube, quem estiver assistindo, as dúvidas ou sugestões que eu leio e ajuda eu a fazer outras lives, se eu tiver meios para fazer a live. Porque outra coisa que eu queria falar antes de encerrar é... Eu fiquei um tempão, né, sem gravar nada. Eu perdi meu Face, né, então eu precisava pelo menos de uma quantidade mínima de pessoas adicionadas para poder fazer uma live. E também muitos dobramentos aqui na nossa escola, né, muitas coisas acontecendo. Eu não tô gravando aqui pro meu canal e pro meu Facebook, não tô fazendo live, porém, num lado mais particular, pessoal, porque a gente não para, né, a gente... todo dia tem coisas pra fazer, né? E a gente tá gravando um podcast de 3 horas mais ou menos, de 1 hora a 3 horas, dia sim, dia não. E no começo a gente tava gravando todos os dias, entendeu? Então, tipo, quase não sobrava tempo pra fazer aqui. E também tempo mesmo até sobraria e sobrava. Mas, tipo, a energia, tá ligado? Pra quem não entende o rolê, complicado, entendeu? Tipo, pesa um pouco o corpo físico mesmo, às vezes a mente mesmo, sabe? A gente se apega em Deus, na verdade, a gente vai passando pelas coisas com gratidão, até. Eu não tô reclamando de nada, não me entendo mal. Eu só tô dizendo, eu não tava aparecendo muito por essas questões, né? É muitos pesos, desdobramento, final de ano, vai ter o camp, né? Muitos rolê. Enfim, mas na medida das possibilidades, eu vou ir voltando, fazer as lives aqui. E postando também vídeos no meu canal aí, pra quem é inscrito no meu canal. E enfim, eu não costumo fazer isso muito não, mas você que tá no canal, né? Então, porque eu tô na live aqui no Facebook, a galera do Facebook pode achar estranho, mas esse vídeo vai estar no meu canal, então eu tô falando com as pessoas que vão estar vendo nesse momento, que eu falo, né? Se você não é inscrito ainda e gostou do conteúdo e achou importante, se inscreve, porque ajuda na divulgação, né, do conhecimento, na divulgação, na propagação, né, no alcance do meu vídeo. Ainda mais agora que eu fiquei um tempão sem pôr vídeo, o alcance vai diminuir muito, né, porque o YouTube não divulga, porque ele entende como se tá parado, né, o canal parou, entendeu? Então, ajude aí, se você tá assistindo, não é inscrito,
se inscreve, porque eu acompanho ali o como é que tá o processo no meu canal. E sempre mostra que a maior porcentagem das pessoas que assistem meu canal não são inscritas. E isso é, de certa forma, é ruim, porque eu já falei nesse mesmo vídeo aqui que meu canal nem é remunerado. Então não pode querer falar assim que eu quero inscrito e tudo mais porque eu tô pensando dinheiro ou fama. Pelo amor de Deus, né? Se eu quisesse fama falando com esse assunto, se eu quisesse fama, falaria de outras coisas, né? Eu seria tipo o Whindersson Nunes, essas pessoas. Então, eu só quero inscrito porque ajuda a informação a chegar a mais pessoas. E isso é importante, né? Eu acho importante. Então, sobre o ponto de vista sobre o Samael, deixa eu pegar aqui o canal. Eu vou pôr embaixo nos comentários geral. E vou pôr no seu comentário aqui, ó, Alexandre. Aí você olha ali nos vídeos tudo, não tem muitos vídeos não, mas tem vídeos muito interessantes. Aí você confere lá porque. Ué, não consegui responder. Mano, não tá dando pra responder, não sei por quê, o que eu fiz aqui. Caramba, meio que bugou aqui, ó. Mas depois que eu sair da live, se eu lembrar, eu vou colocar aqui o link do canal e aí vocês acessem lá. Não sei, bugou aqui, galera. Bom, acho que vou encerrar. Eu ia ler um comentário aqui, o comentário do Cezinha, mas bugou. Ah, não. Olha lá. Tá bugado mesmo. Postei duas vezes. Cadê? Vamos voltando aqui. Entendi, brother. Você me sanou minha dúvida. Vi que você tem um canal que deve ajudar a evolução de cada um. Grato. É isso aí, mano. Valeu. Boa noite, Wanderlan. Salve, Wanderlan. Queria saber como é gravada informações que vem na onda. Não, sobre isso não vou falar. Isso aí é questão lá do Hélio Couto lá. E também eu já te dou uma dica, tipo, o seu interesse em saber como que é gravada a informação lá na onda, qual que seria, né? Fazer para você mesmo? Então, a questão não é. Se você quiser fazer sem precisar da ressonância harmônica, você não vai ter que descobrir como é que a informação é gravada na onda. Entendeu? Você não vai precisar da. Enfim, não vou falar desse assunto, não. O crescimento que Samael aborda são apenas fragmentos. O Gustavo Borba tá falando. A ideia ele já aborda a síntese completa. As técnicas esotéricas e o tantrismo branco são anteriores a Samael, de verdade também. Ele só reuniu ali da forma dele e tudo mais, né? Olha lá, o Borba viu lá, 1919, marcou, eu nem tinha visto, hein? Falei no decorrer do vídeo, mas sem ver. Eu vi na. Vi a hora no celular. Aqui também faz chuva. Aqui tava chovendo, eu não sei se tá. Foquei tanto na live aqui que eu não sei se tá chovendo. Ah, não, tá. Ele falou porque eu falei aqui, né? Que a gata queria sair. Valeu. Bom, galera, eu acho que eu vou nessa. Sons of Anarchy. Bom, eu não. Viviana. Salve, Viviana. Eu não sei porque você perguntou sobre Sons of Anarchy. Na verdade, é uma banda, né? Eu não conheço a banda. Daí você falou por causa da blusa, né? A blusa, eu comprei ela mais porque eu gostei, entendeu? Na verdade, quando eu comprei, eu não sabia que era uma banda. Eu achei que era alguma coisa que tem relação com motociclista, né? Motoqueiro, né? Motociclista. Mas eu acho que não, né? É uma série, na verdade. Ah, é uma série, né? Não é música, não. É uma série. Enfim, eu não assisti. Se pá, eu vou ver. Eu não tenho o que dizer porque eu não assisti. Cícero, boa noite. Salve.
Então, se você está falando falar sobre talismã, no meu canal acho que eu tenho alguma coisa que fala sobre talismã, mas agora eu vou encerrar a live. Já tô com mais de 1 hora de live aqui. E se for puxar outro assunto, os assuntos normalmente eles são muito extensos, né, para falar tudo. Se eu falar só um pouquinho e deixar a pessoa mais confusa, eu prefiro não falar. Se eu for falar alguma coisa, eu gosto de esclarecer aquilo que eu tô falando. Então, né, gera tempo. É uma série da Fox. Da hora, eu vou dar uma olhada. Não sabia que tava dando pra ver aí. Mas é isso aí, eu acho que vou encerrar. Li, você tá por aí ainda, Roma? Você ficou quieta? Faz 3 minutos, tá assim, né? 3 minutos que comentou. Bom, acho que é isso, galera. Tá esclarecido por que que eu parei de usar a ressonância harmônica? Quem conseguiu ver tudo? Só pra finalizar mesmo, comenta aí se deu pra entender. Se ficou alguma coisa em aberto. Se tem alguma coisa sobre esse assunto que vocês queriam que eu falasse e eu não falei, querem. Tá aí, né? Acho que dá pra encerrar, não dá? O que você acha? Bom, galera, eu acho que é isso, ó. Vou encerrar. Pra quem chegou mais agora aí, de novo, vou só dizer, eu olho pra esse lado aqui, ó, porque eu tô gravando essa live pelo meu celular e estou acompanhando o chat, a conversa da galera pelo PC, né? Na minha própria live. Então por isso eu tô olhando pra cá, ó. No mais, eu não tô lendo nada de tipo, tudo que eu tô falando aqui é de memória mesmo. Ó, a chuva tá aumentando aqui. Eu acho que eu vou nessa. Valeu, até mais aí, galera. Salve todo mundo aí que participou. Agradeço aí a participação de todos. E é isso aí, galera. Tamo junto. Na medida das possibilidades, aí eu vou voltar a fazer mais lives, se der. Mas também, como eu já disse, eu não tô aparecendo muito aqui no meus perfis mais pessoais. Porém, vídeo e tal, a gente tá fazendo muitos, né? Tem as lives de 3 horas. Dia sim, dia não. Na primeira semana lá a gente tava fazendo todo dia nesse pique. Então conteúdo tem demais. E é isso aí, galera. Vou nessa. Tamo junto aí. Minha mãe tá falando não vá. Eu tenho que ir, faz tempo que eu tô aqui na live. E a chuva tá aumentando, eu tenho que dar uma olhada aqui se tá tudo certo, tá tudo pela ordem. Mas outra hora eu faço outra live. E eu sempre aviso aqui no Face antes que eu vou fazer. Senão fica muito grande também, depois a galera não assiste tudo. E é isso aí. Vou nessa. Fiquem com Deus e luz pra nós. Valeu aí, todo mundo.